Nós vamos tentar, se calhar, chegar até o centro do... É visto eficiente. Ah, então, quando estava a entrar, era agora? Bom, depois inventaram um livro de 10 metros, mais um de 11. Mas vamos estar cá, jogar para a taça, ganhamos 4 e 3. Não, não sei o que é.